Concepción de Río de Janeiro y Janaína Lima del grupo Identidade de Sao Paulo, por problemas de documentación en el caso de Alessandra y de visa en el caso de Janaína, que fue aprobada, pero cuyo pasaporte sería entregado hasta el día de hoy. Si hay un país en el mundo que ha hecho esfuerzos para combatir la discriminación racial, es Brasil. Fue el primer país en crear un ministerio para la promoción de la equidad racial. Es un país que recoge datos estadísticos, que se ha convertido en un ejemplo para otros países de la región. Con apoyo del Estado, se han organizado conferencias nacionales LGBT o conferencias nacionales de promoción de la equidad racial, como la tercera conferencia que se realizará la primera semana de noviembre. Sin embargo, y a pesar de los esfuerzos en promover y defender los derechos humanos, la realidad del país es otra. La situación de vulnerabilidad de la población afrodescendiente y de la población afrodescendiente LGBT se ve afectada en todos los ámbitos de la sociedad. De acuerdo al Observatorio de Asesinatos a Personas Trans, entre el 1 de enero del 2008 y el 31 de diciembre del 2011, el 80% de asesinatos de personas trans en el mundo se registraron en América Latina. De los 826 casos reportados en este periodo, 426 se registraron en Brasil, más del 50%. De acuerdo al Grupo Gay de Bahía, una de las organizaciones LGBT más antiguas de Brasil, durante el 2012 murieron 338 personas de la comunidad LGBT, de las cuales 128 eran travestis, es decir, el 37% de las víctimas de la violencia. De acuerdo al mismo grupo, en lo que llevamos del 2013, han muerto 251 personas de la comunidad LGBT. No hay realmente datos oficiales que nos permitan conocer la magnitud real del problema. Paso la palabra al señor Adam Frankel, quien realizó el estudio. Thank you, Carlos. I will now provide a brief overview of the main findings from our report on the human rights situation of Afro-Brazilian trans women. In the 2012 annual report on anti-LGBTI violence by the Secretaria de Direitos Humanos, 51.68% of victims of violent crimes and 40.33% of murder victims are identified as trans. The report accounted for important demographic indicators, including sexual orientation, gender identity, age, and region. However, it provided minimal information regarding the racial identity of LGBTI victims of violence and discrimination. Specifically, it only recorded the racial identity of a smaller number of individuals who either voluntarily identified their race when reporting a human rights violation or those whose race was recorded by media accounts. Nevertheless, the report estimates that Afro-descendants accounted for 40.55% of LGBTI murder victims. We believe that these estimates severely underrepresent the extent of violence against both LGBTI Afro-Brazilians and more specifically Afro-descendant trans women because of the severely limited data that they are based upon, as well as the limited data collection process that resulting from severe underreporting of violent crimes committed against trans women and Afro-descendants. Police violence against Afro-descendant trans women in Brazil is common and includes arbitrary detentions, extrajudicial killings, threats and extortion, and torture and degrading treatment. Activists reported incidents in which police and military officials exerted excessive physical force by closing police car doors on their arms and legs, using batons to puncture and leak silicone deposits from their body, forcing them to strip nude in public, referring to them with racial, homophobic, and transphobic epithets, and transporting them in unsafe, enclosed physical spaces, such as police car trunks. Tremendous discrimination exists against throughout the Brazilian educational system, including heightened levels of discrimination against Afro-descendant trans women based on their racial identity. Dr. Berenice Bento, a lead researcher on discrimination against trans women in Brazil, estimates that 90% of trans women are functionally illiterate due to the social exclusion in school settings. Similarly, a 2012 study by the Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais found that 26.7% of Afro-Brazilians are fully illiterate, while 51.1% are functionally illiterate. Thus far, no institution has developed specific findings on the educational attainment levels of Afro-descendant trans women. However, these figures, as well as the report's qualitative findings, lead us to believe that they are comparably high. Due to limited access to education and pervasive employment discrimination against trans women and Afro-descendants, Afro-Brazilian trans women encounter severe obstacles to securing stable employment opportunities. Many pursue sex work as a sole option for economic survival,
Specifically, the UNAIDS 2012 global report estimates that 44% of trans people worldwide are involved in sex work due to, quote, inadequate access to information, services, and economic opportunities. Moreover, a 2012 report on the rights of trans human rights defenders in Latin America notes that trans sex workers are subjected to the most frequent and severe human rights abuses committed against this population, including violence, economic instability, sexual abuse, sexually transmitted infections, and severely limited access to mental health services. Afro-Brazilian trans women suffer from increased health risks, disparate access to physical and mental health services, racial and gender-based discrimination within the Brazilian public health care system. Sex work is a leading cause for compromising the sexual and mental health of many Afro-descendant trans women. Once again, the UNAIDS 2012 global report estimates that 68% of trans people worldwide are living with HIV, attributing the figure to gender-based violence, high unemployment, and discrimination. Due to prevalent discrimination against Afro-Brazilians and trans people within public health services, Afro-Brazilian trans women who wish to undergo hormonal treatments, reconstructive surgeries, or other transition procedures often do so without necessary medical supervision. Common informal practices sought by Afro-Brazilian trans women who are unable to access the public health care system include injection of highly toxic industrial silicone by non-medically trained professionals, as well as use of non-prescription cross-gender hormones. Despite Brazil's progressive stance and legal protections for the promotion of racial equality, the country does not possess any federal legislation to protect the rights of LGBTI people. Specifically, no federal law exists to recognize and protect gender identity or expression. Moreover, there is currently no legislation, national legislation, which prohibits acts of discrimination or violence committed on the basis of sexual orientation and gender identity. This legal vacuum permits vast abuse, impunity, violence, discrimination, and extensive legal and medical obstacles for Afro-descendant trans women and the general LGBTI population. A series of legislative proposals have been introduced to the National Congress to address these issues, yet the recent appointment of Deputy Marco Feliciano as chair of the Chamber of Deputies Comissão de Direitos Humanos e Minorias is seen as a direct obstacle to the advancement of any legislation to promote the rights of either Afro-descendants or LGBTI people. Systematic forms of discrimination and violence against Afro-descendant trans women exist as a culmination of the deep cultural and political intersections of racism and transphobia. Afro-descendant trans women are subjected to nearly constant flows of violence, humiliation, and exclusion. Acts of violence committed against them are particularly cruel, often involving psychological and sexual abuse, and frequently manifested in public spaces where they are exhibited to the public. Despite these severe abuses, their struggles remain largely invisible. There is currently no political movement dedicated exclusively to the promotion and defense of the rights of Afro-Brazilian trans women. Moreover, the Afro-Brazilian LGBTI movement is a small and nascent effort that lacks the funding, public support, and resources to sufficiently advocate for and defend the rights of its constituents without greater support from government, civil society, and the international community. A comprehensive response to these issues will require the creation of an Afro-descendant trans women's movement and the strengthening of existing intersectional efforts aimed to promote and protect the rights of LGBTI Afro-descendants. It is our hope that the findings presented in this hearing may serve to better inform the efforts of all individuals working to address the rights of Afro-descendants and LGBTI people in Brazil, and to encourage a deeper commitment to promote and defend the rights of Afro-descendant trans women. Specifically, we hope for increased collaboration between Afro-descendants, women's, and LGBTI groups, as well as a more engaged response from the state in advancing the rights of Afro-descendant trans women. I now wish to present Nayara Leite of Odara, Instituto da Mulher Negra, from Salvador, Bahia. Bom dia, eu sou Nayara Leite, ativista negra lésbica do Brasil. Com a realidade marcada pelas múltiplas discriminações, a comunidade LGBTI do Brasil tem lutado para assegurar que os direitos humanos à vida e as políticas públicas alcancem estes grupos. Nos últimos anos, o movimento LGBT brasileiro tem tido uma grande preocupação com o aumento excessivo de assassinatos e violência aos gays, lésbicas, bissexuais, mas principalmente com o aumento da violência contra as pessoas trans. De acordo com as informações veiculadas pela Comissão Interamericana de Direitos Humanos, no Brasil, 20 travestis e transexuais foram assassinados entre agosto e setembro deste ano. É importante destacar
que o Brasil é um país com realidades regionais bastante distintas no que diz respeito às questões raciais, econômicas, culturais, educacionais e sociais. A região do Nordeste brasileiro, por exemplo, é onde se concentra a maior parte da população negra analfabeta e pobre do país, tornando-se assim uma região com altos índices de violência racial e também homofóbica e transfóbica. Diariamente, as pessoas trans têm dificuldade de acessar os serviços públicos, que eles são garantidos pelo simples fato de não poder expressar a sua própria identidade de gênero na sua interação com agentes do Estado e nos documentos de identidade. Ao contrário, estão sujeitas à humilhação e negação de sua expressão de gênero. Isso impede que elas acessem os serviços públicos, muitas preferindo até se automedicar do que serem tratadas de forma discriminatória a partir da invisibilidade da sua expressão. Para muitas, isso produz uma situação em que você precisa escolher entre negar a sua identidade para poder acessar, por exemplo, atendimento médico de emergência ou manter a sua dignidade pessoal e arriscar até a morte. No Brasil, a homofobia e a transfobia não são criminalizadas, permitindo que as violações contra os direitos humanos e contra a vida não sejam punidas pelo Estado. Há uma ausência do poder público na prevenção dos direitos relativos a este grupo, o que afeta diretamente o acesso das trans negras à educação. Os direitos humanos e de personalidade das trans são negados, incluindo o direito à expressão livre de identidade e o acesso ao pleno emprego, à educação e à saúde. Existem iniciativas exemplares do governo brasileiro, tais como as políticas afirmativas da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, da CEPI, e o apoio da Secretaria de Direitos Humanos ao Movimento Nacional LGBT. Porém, a população LGBT, especificamente as pessoas trans negras, enfrentam discriminação e violência sistemática pela sua identidade racial e de gênero. A vivência de muitas trans negras é caracterizada por casos diários de abusos extremos de direitos humanos, incluindo tortura, violência sexual, abusos psicológicos e uma falta de acesso aos serviços públicos. Neste sentido, é importante que haja uma intervenção do governo brasileiro para garantir os direitos da população afrodescendente trans. Este processo deverá se realizar a partir de diálogos transversais entre órgãos do governo federal e o movimento trans afro-LGBT, no intuito de elaborar estratégias que assegurem a integridade pessoal e o pleno gozo dos direitos constitucionais dessa população. Não podemos mais permitir que a negação e a discriminação contra as trans negras torture, explore, humilhe, violente e mate essas trans cidadãs brasileiras. Eu agora queria que a gente assistisse ao depoimento de uma ativista trans negra brasileira do Rio de Janeiro, Alessandra Ramos. Bom dia. Meu nome é Alessandra Ramos e faço parte do Grupo Transrevolução, um grupo comunitário de ajuda a pessoas travestis e transexuais, homens trans e mulheres trans, no combate contra o preconceito, no levante de sua própria autoestima e na busca de melhores condições dentro da sociedade, inclusive aquelas de emprego. No Brasil, é um país extremamente transfóbico. É o primeiro país do mundo em assassinatos de pessoas travestis e transexuais. Essa é uma situação muito difícil de conviver. Convivemos com a violência todos os dias. Não é fácil para mulheres travestis e transexuais, ainda mais negras, conviverem com o preconceito que a sociedade impõe, levando-as à prostituição e a todo tipo de vulnerabilidade social. Eu mesma já fui vítima desses preconceitos. Já sofri ataques de mais de 15 pessoas me batendo só de uma vez, pelo simples fato de ser diferente. A Constituição brasileira garante o direito da pessoa ser igual. No seu preâmbulo, a Constituição diz que todo ser humano é igual, independente de raça, cor e sexo. E diz também que todos têm direito à personalidade. Mas não vemos esses direitos garantidos, porque há também, além do preconceito e da violência física, as relações sociais desiguais e desumanas, uma violência institucional provocada pelo próprio governo que deveria proteger aqueles cidadãos que sofrem e que são discriminados diariamente.
Travestis têm pouco acesso ao sistema de saúde, têm pouco ou nenhuma política existente para acesso ao pleno emprego. Relegadas a subempregos ou então à prostituição, essas pessoas não têm a condição de ter uma vida digna e decente. Isso não deveria desistir para ninguém. E nem deveria desistir se pelo simples fato de você ter uma identidade de gênero que seja diferente da norma da grande população. Eu faço um apelo a todos vocês para que possamos implementar medidas no nosso país, no Brasil, que garantam às pessoas travestis pleno emprego, dignidade de vida e menos preconceito. Programas de divulgação, pesquisas que possam identificar essa população, enfim. Muito obrigada por ouvir esse apelo. Tchau, tchau. Recomendações para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Orientar a relatoria sobre os direitos das mulheres para incorporar os direitos das mulheres trans, inclusive mulheres trans afrodescendentes, em todos os relatórios, pesquisas e resoluções. Orientar a relatoria sobre o direito das pessoas afrodescendentes e contra a discriminação racial para incorporar os direitos das pessoas afrodescendentes LGBTI, inclusive as pessoas afrodescendentes trans, em todos os seus relatórios, pesquisas e resoluções. Orientar a unidade para os direitos das pessoas LGBTI, para incorporar os direitos das pessoas afrodescendentes LGBTI, inclusive para as pessoas afrodescendentes trans, em todos os relatórios, pesquisas e resoluções. Revisar o tema dos direitos das pessoas afrodescendentes LGBTI, inclusive as pessoas afrodescendentes trans, no relatório da Comissão Interamericana sobre a Violência contra as Pessoas LGBTI nas Américas. Recomendações para o Estado brasileiro que devem ser feitas com a colaboração do movimento afro-LGBT, com foco especial nas trans negras. Aprovar e implementar uma lei nacional de identidade de gênero que garanta a livre expressão de gênero e que proíba a discriminação pela identidade de gênero. Aprovar e implementar uma lei nacional de criminalização da homo e da transfobia que proíba a discriminação pela orientação sexual e pela identidade de gênero. Ratificar a Convenção Interamericana contra o Racismo, a Discriminação Racial e as Formas Correlatas de Intolerância e a Convenção Interamericana contra toda forma de discriminação e intolerância. Muito obrigada. Gracias a la y los peticionarios por su presentación. Tiene el uso de la palabra la delegación del Ilustre Estado Brasil. Gracias, señor presidente. Bom dia a todos mais uma vez. Gostaria de novamente cumprimentar a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Cumprimento igualmente os peticionários aqui presentes, Global Rights Partners for Justice, Adam Frankel, Carlos Quesada, Rede Negra LGBT do Brasil, Alessandra Ramos e Luane Veras. Cumprimento também os demais participantes dessa audiência que estão aqui presentes e os que estão nos assistindo também online. E, bom, em benefício dos peticionários e do público aqui presente, eu gostaria de novamente apresentar a delegação brasileira. Tenho aqui ao meu lado Júlia Barros Schimmer, da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, as secretárias Elisa Breternitz e Sara Prado, do Setor de Direitos Humanos da nossa missão aqui na OEA, e o secretário João Guilherme Maranhão, da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Passo a palavra ao secretário João, que realizará a intervenção inicial do Estado brasileiro sobre a situação dos direitos humanos de afrodescendentes trans no Brasil. Obrigado. Excelentíssimos senhores comissários, excelentíssimo senhor presidente da CIDH, ilustres representantes das organizações da sociedade civil, senhoras e senhores, inicialmente gostaria de expressar o contentamento do Estado brasileiro em participar desta audiência perante esta comissão. O Estado está aqui representado para prestar esclarecimentos acerca da situação de direitos humanos das afrodescendentes trans no Brasil. Infelizmente, a Secretaria de Políticas para a Promoção da Igualdade Racial, cuja competência temática está mais relacionada aos interesses dos peticionários e das peticionárias, não pôde se fazer presente por meio de representante, mas contribuiu com informações que foram transmitidas à Comissão Interamericana.
apresentarei à comissão aspectos gerais do tema em questão, das políticas públicas sobre o assunto, de seu marco legal e de seu tratamento no âmbito diplomático. Ilustres comissários, senhoras e senhores, como apontam os representantes da sociedade civil, a situação de violência que enfrentam as transexuais e as travestis no Brasil é tema que merece a atenção do Estado. O Brasil é um dos países com melhores dados desagregados por gênero, identidade de gênero e raça. E talvez deva-se a esse fato a cifra apontada pelos peticionários em sua solicitação de audiência. 70% das mortes de mulheres trans no mundo ocorreriam no Brasil. Ocorre que os estudos estatísticos dependem de dados disponíveis em um determinado universo referencial e, muitas vezes, a escassez ou abundância de dados em um dos conjuntos que compõem esse universo pode gerar distorções. Ignorar esse fato equivale a singularizar a situação de um país pelo fato de estar comprometido em produzir dados indispensáveis para a criação de políticas públicas dedicadas à defesa e promoção dos direitos de uma parcela da população. Isso não impede que se reconheça que a violência contra as mulheres negras, transexuais e travestis engendra preocupações. Sua causa deita raízes em questões relacionadas à discriminação racial, socioeconômica e de gênero. Nesse caso, o próprio Estado brasileiro desenvolveu estudos que apontam para grandes desafios. Em 2012, foi lançado o Relatório Nacional de Violência Homofóbica, importante diagnóstico a respeito da violência contra lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. O estudo aponta quadro de violência contra pessoas trans, que representam 51,86% das vítimas de homicídios homotransfóbicos no Brasil. Outro dado importante desse relatório é que as vítimas de violações são, em sua maioria, jovens e negros, que representam 61,16% das vítimas. Estudos como esse Relatório Nacional de Violência Homofóbica constituem um importante instrumento para o planejamento de políticas públicas no Brasil. O terceiro Programa Nacional de Direitos Humanos recomenda aos Estados Federados brasileiros, ao Distrito Federal e aos municípios do Brasil a criação de serviços de recebimento e encaminhamento de denúncias de violência praticadas contra negros e negras, lésbicas, gays, bissexuais, transexuais e travestis, e a criação de unidades policiais especializadas no atendimento de populações historicamente vulneráveis e em situação de vulnerabilidade. Ademais, entre as ações programáticas destinadas a combater a violência contra populações transexuais e negras, destaca-se a promoção de campanhas educativas e pesquisas voltadas à prevenção da violência contra negros e negras, lésbicas, gays, bissexuais, transexuais e travestis. Em 2010, foi incluído no censo brasileiro, pela primeira vez, o levantamento do número de casais do mesmo sexo no Brasil. A despeito das dificuldades na coleta de estatísticas em matéria de segurança pública, em razão da ausência nos boletins de ocorrência de campo concernente à orientação sexual, à identidade de gênero ou a possível motivação homofóbica do crime, foi firmado em novembro de 2011 termo de cooperação técnica entre o governo federal e secretarias de segurança pública, justiça e defesa social de 22 estados federados para implementação de políticas de enfrentamento à homofobia no Brasil. Esse termo prevê a disponibilização de campos em boletins de ocorrência da polícia para preenchimento de informação sobre orientação sexual e identidade de gênero da vítima de caráter opcional. Em 2011, foi incluído no Disque Direitos Humanos serviço de atendimento em linha, em tempo integral, prestado pela Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, módulo específico para coleta de denúncias sobre atos de violência ou discriminação baseados em orientação sexual ou identidade e expressão de gênero. Em 2012, 1,8% das 168,7 mil denúncias recebidas pelo Disque Direitos Humanos se referiu à violência contra a população LGBT.
Especificamente em relação à população transexual, vale citar como políticas afirmativas as portarias que garantem o uso do nome social. Portaria 1820 de 2013 do Ministério da Saúde, que garante o uso do nome social nas unidades de saúde com a emissão do cartão SUS com o nome social do usuário. Portaria número 233 de 18 de maio de 2010, que assegura aos servidores públicos, no âmbito da administração pública federal, direta, autárquica e fundacional, o uso do nome social adotado por travestis e transexuais. Portaria número 1612, de 18 de novembro de 2011, do Ministério da Educação, que assegura o direito à escolha de tratamento nominal nos atos e procedimentos promovidos no âmbito do Ministério da Saúde, da Educação. Ainda em âmbito nacional, também merecem ser citados como medidas que promovem a cidadania da população trans. A portaria 2837, de 1º de dezembro de 2011, a qual redefine a composição do Comitê Técnico de Saúde Integral de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais, Comitê Técnico LGBT, o qual passa a ser integrado por 3 representantes da Associação Nacional de Travestis e Transexuais. A destinação de 2 vagas a representantes da Associação Nacional de Travestis e Transexuais no âmbito do Conselho Nacional de Combate à Discriminação LGBT, espaço de controle social que articula políticas públicas de âmbito nacional, sediado na Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. A possibilidade de realização do processo transexualizador por meio do Sistema Único de Saúde, a partir da aprovação da portaria número 1707, de 18 de agosto de 2008. A importância que o país atribui aos direitos LGBT em suas políticas públicas não é realidade exclusiva da política doméstica. Uma das ONGs que receberam explícito e forte apoio do Estado brasileiro para aquisição de status consultivo junto ao ECOSOC, nas Nações Unidas, foi a Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transexuais, ABGLT. O Brasil foi o primeiro país a introduzir uma resolução sobre direitos humanos e orientação sexual perante a Comissão de Direitos Humanos das Nações Unidas. A iniciativa, apesar de retirada, abriu caminho para novos desdobramentos em nível regional e internacional. Em 2007, Brasil, Argentina e Uruguai copatrocinaram o lançamento nas Nações Unidas dos princípios de Yogyakarta sobre a aplicação das normas internacionais de direitos humanos à orientação sexual e identidade de gênero. Em 2008, a Assembleia Geral da Organização dos Estados Americanos adotou pela primeira vez, em um organismo intergovernamental, uma resolução patrocinada pelo Brasil sobre a prevenção da violência contra pessoas LGBT, cujo teor tem sido renovado e paulatinamente ampliado desde então. O Brasil também trabalhou intensamente ao lado da África do Sul, da Noruega e de outros parceiros para alcançar a maioria necessária à adoção pelo Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas em junho de 2011 da Resolução 17/19, intitulada Direitos Humanos, Orientação Sexual e Identidade de Gênero. A necessidade de manter o momentum em torno deste importante avanço levou o Brasil a sediar seminário regional sobre essa temática em Brasília, em abril de 2013, em conformidade com iniciativas semelhantes realizadas em Katmandu, Paris e Oslo. Recentemente, à margem da 24ª sessão do Conselho de Direitos Humanos, em setembro de 2013, o Brasil apoiou o evento paralelo Enfrentamento da Violência contra a População LGBT, Boas Práticas em Direitos Humanos. Além do Brasil, a iniciativa contou com o copatrocínio de Argentina, Costa Rica, Estados Unidos, França, Noruega, Países Baixos, Reino Unido e Uruguai. Também à margem da Assembleia Geral da ONU, em setembro de 2013, o Brasil participou de reunião ministerial, ao fim da qual foi adotada a Declaração Ministerial sobre a Eliminação da Violência e da Discriminação contra Indivíduos com base em sua orientação sexual e identidade de gênero,
endossado por Argentina, Brasil, Croácia, Estados Unidos, França, Israel, Japão, Noruega, Nova Zelândia, Países Baixos e União Europeia. O Estado brasileiro reconhece a situação de extrema vulnerabilidade da população LGBT, em especial a população negra, transexual e travesti, a violações de direitos humanos e a violência. A fim de reverter essa situação e de promover os direitos humanos de todas as pessoas, independentemente de raça, orientação sexual, identidade ou expressão de gênero, o Brasil vem promovendo alterações legislativas e políticas públicas destinadas a atender às necessidades específicas dessa camada da população brasileira. Muito obrigado. Gracias a la delegación del Estado por su presentación. Tiene el uso de la palabra la vicepresidenta Tracy Robinson, quien también es relatora para derechos de la mujer y tiene a su cargo la unidad de los derechos de las personas LGTBI. Por favor. Thank you very much, President. I want to thank the petitioners for the important information you've brought and the report, which would be extremely valuable to the Commission, to both the work of the Rapporteurship on Women's Rights and the LGBTI unit, and to assure you that both and the Commission as a whole have a commitment to addressing these issues and to doing so in the reports, the one which is the most recent or the one that is most likely to come out soon is the one on violence against LGBTI persons. And I can assure you that your report will be valuable as well as this hearing. You know, there have been so many significant developments to remind member states and the whole region of the importance of the rights of LGBTI persons and the significance of the court's decision in Atala in recognizing the equality of trans persons and the principle of non-discrimination on the basis of gender identity and not just sexual orientation is a significant development. And we welcome the leadership of Brazil at the international level, including at the regional level on these issues. And one of the questions I hear, and I'll echo from the petitioners, is the importance of translating many of those principles which have been developed at the regional international level into national legislation, and particularly specific national legislation relating to gender identity. I wanted to touch on a few important issues. We have received at the unit information on killings of trans persons, 9 in July, and I think all trans women, 12 in August, 8 in September at the Commission. And one of the questions I have for the state is what precautionary or protective measures is the state contemplating or introducing to address that vulnerability so that we can prevent the violence, that those who are most at risk can receive protection from the state. I also was very, very disturbed by the levels of illiteracy amongst trans women. And generally, in our discussions and hearings, we have heard about the extent to which trans women are deprived of education, of shelter by families and others, of access to employment, to health services. One of the gravest concerns is the situation of trans women and trans youth, trans girls. And I wanted to also get information from the state of what policies are you introducing or contemplating, which was specifically focused on young people who are trans, and ensuring that the challenges which we are faced in holding accountable, ensuring the economic, social, and cultural rights of LGBTI persons are realized, and that the state meets its responsibility to ensure that young people have access to all of these
key elements to having a worthwhile life in the future, even when the violence and some of the infringements are inflicted by family members. So there's still a large measure of invisibility about the violence which takes place in private settings, and an importance for the state to begin to think about its responsibility in addressing that violence and ensuring access to economic, social, and cultural rights for trans persons. On disaggregated data, I take the point of the state that Brazil may have access to more data than other states on LGBTI persons, but I also heard the petitioner saying that the intersection is missed in the data collection, that the intersection between LGBTI and particular trans and Afro descent is not captured fully by the data. And this question has been raised by the recent General Assembly resolution of the significance of data collection in the state meeting its obligations to LGBTI persons. And so to also ask the state to think further on whether there can be further disaggregation in the data and that for that data to be made available to the public. Thanks. Gracias, comisionada relatora. Tiene la palabra el relator para Brasil, comisionado Felipe González. Muchas gracias. Yo quisiera hacer unas preguntas muy específicas. Hace 3 años se realizó una audiencia aquí en la Comisión sobre Discriminación contra Personas Trans en Brasil, no referida como esta vez específicamente a personas trans afrodescendientes, pero de manera más general. Pero parte de lo que allí se describía también sería relevante ahora. Y yo quisiera escuchar de las dos partes, como haciendo un seguimiento de esa audiencia en algunos puntos específicos. Se hablaba en esa oportunidad, y no es que tenga una memoria privilegiada, sino que la Secretaría Ejecutiva ha tenido bien recopilar la información de la audiencia. Se hablaba en esa oportunidad de parte de los solicitantes de la audiencia que había una falta, una política clara en materia de recolección de datos y sistematización de información en materia de identidad de género. Yo quisiera escuchar si en ese sentido consideran que hay un avance. Aquí se ha dicho esto a propósito, por ejemplo, del registro de personas que son víctimas de violencia. Por otra parte, también se planteaba en aquella oportunidad las dificultades que enfrentaban las personas trans para obtener la rectificación de sus partidas de nacimiento y que las personas travestis no tenían la posibilidad de cambiar su nombre. Y el Estado, por su parte, en esa oportunidad hizo referencia a proyectos de ley para poder modificar datos registrales de las personas trans sin necesidad de intervención quirúrgica. Entonces quisiera escuchar un seguimiento, un follow-up respecto de estos puntos. Gracias. Gracias, relator. Yo también quiero reiterar el reconocimiento por las presentaciones, tanto de los peticionarios como del Estado de Brasil, y reconocer el liderazgo del Estado de Brasil en impulsar la protección de los derechos y la atención de algunos aspectos de las personas LGTBI, en particular las trans, conscientes de los desafíos que existen y persisten. Y en este sentido, por ejemplo, no solo el aspecto que ya se mencionaba de los recientes, los datos que se han hecho llegar a la Comisión Interamericana y que hacía referencia a la vicepresidenta Tracy Robinson de recientes homicidios de personas trans, Y las medidas de protección, sino yo también pondría énfasis en la importancia, si es que se hubieran desarrollado algunos protocolos como política pública en cuanto a la investigación de las causas que pudieran haber identificado a las personas trans como víctimas de homicidio, ver si efectivamente se atiende en los protocolos de investigación precisamente a este aspecto, con atender a este aspecto específico. Y también lo relativo en general, se agradecerá información tanto de peticionarios como del Estado, en general las estrategias y políticas públicas que existieran en el Estado
para poder promover la inclusión social de las personas trans en, para el goce efectivo de sus derechos, incluyendo la participación política. ¿Verdad? Tendrían el uso de la palabra primeramente la, los peticionarios por un espacio de 3 minutos. Primeiro, eu queria fazer uma observação de que as políticas públicas do governo brasileiro, elas não alcançam a população negra LGBT. Né? Eu acho que esse é o primeiro ponto de destaque. O segundo ponto que eu queria chamar a atenção, novamente, é para as questões das diferenças regionais que existem no Brasil. Se não houver uma intervenção do governo de tensionar os estados e os municípios para que o tratamento seja diferenciado, por exemplo, em regiões pobres e negras como o Nordeste, essa política pública, ela, obviamente, ela não vai atingir essa outra camada da população brasileira. A outra coisa que já foi chamada a atenção aqui, que eu acho que é de extrema importância, que é a agregação dos dados no que diz respeito à questão racial. Se nós formos observar, a maioria dos dados disponibilizados pelo governo brasileiro, quase nenhum deles tem um recorte racial, o que impede que a gente tenha, pelo menos, uma clareza por parte do governo brasileiro de qual é a real situação das trans ou da população negra LGBT no Brasil. Eu acho que, por hora, é um pouco isso que eu queria discordar. Sim, eu queria ressaltar 2 elementos. A forma em como, por exemplo, se recogem dados desagregados em termos de violações aos direitos humanos da população LGBT. En el caso de la Secretaría de Derechos Humanos, no es que existe la pregunta cuando hay una, cuando se reporta, alguien llama por teléfono, no se le pregunta a la víctima su color racial, a menos de que la persona lo diga. Entonces, yo creo que sería importante incluir la pregunta de manera exactamente más explícita. De hecho, los datos que están disponibles, por ejemplo, del GGB, del Grupo Gay de Bahía, los datos de las muertes es con base en información de periódicos, o sea, hacen un monitoreo de la prensa, y información de Internet. Y ellos mismos, viendo, porque desgraciadamente las informaciones son muy gráficas, ellos mismos viendo el color de la víctima, es que uno puede darse una idea de cuánto es la población LGBT negra, pero si no hay una metodología que permita al Estado brasileño en este momento obtener ese tipo de datos. Y lo otro que yo quería decir, efectivamente, nosotros, Brasil ha avanzado muchísimo, no solamente en la recolección de datos, sino en el avance legislativo. Resaltar lo que planteaba Nayara, Brasil es como un continente. Brasil no es ni Río de Janeiro ni Sao Paulo, que también hay mucha violencia, pero donde muchas veces se visibilizan esas políticas diferenciadas. O sea, el ejemplo de Río sin Homofobia, por ejemplo, que me parece una campaña excelente de Brasil, eso no existe en otras partes, en otras partes de Brasil. Y solamente para que los comisionados tengan rápidamente una idea. El año pasado, cuando se realizó por primera vez el primer seminario de negros y negras LGBT, por más de 6 meses, los compañeros de la red de Afro LGBT estuvieron de CEPIR a la Secretaría de Derechos Humanos, porque ni CEPIR sabía si ellos tenían que apoyar o si era la Secretaría de Derechos Humanos. Entonces a veces decían, iban donde la Secretaría de Derechos Humanos y decían, pues que son, como somos gays, y la Secretaría le decían, no, porque como ustedes son afro tienen que ir a pedir apoyo a CEPIR. Entonces también esa falta de coordinación entre las mismas secretarías, refleja, digamos, un poco lo que hace falta hacer, digamos, en el caso de Brasil. I'll just speak very rapidly to the question regarding name change on birth certificates. We acknowledge, and this is written in our report as well, if the commissioners would like to examine this information further afterwards, a number of resolutions from different ministries in Brazil which do guarantee legally the right of trans persons to express their self-identified names. But our research, again, identified in the report
Every one of my research participants said that those rights are not recognized, that they go to access health services and they are referred to with racial epithets, that there's degrading treatment, they're called men when they identify as women. The reality that the trans population, and particularly the Afro-descendant trans population in Brazil, faces in terms of access to public service is far distinct from the policies which exist. And even in certain instances, research participants said that they would cite the resolutions to public officials, and they weren't aware of those. So those policies may exist, but there's clearly not an adequate implementation or education or training of those public servants. Gracias, muy amable por sus por las respuestas y su participación. Tiene la palabra la delegación del Estado. Bom dia a todos, a todas. Eu vou falar aqui um pouco, dialogando principalmente com os peticionários, a respeito da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Alguns pontos foram levantados aqui e eu gostaria de contribuir, espero que esse seja um diálogo que nós iniciemos aqui e que a gente possa continuar de volta no Brasil, em Brasília mais especificamente. Foi apontado aqui à mesa algumas questões, né, foram levantadas e eu vou tentar tentar responder ao máximo tudo o que foi dito. Quanto aos dados que nós temos dois relatórios no momento a respeito de violência homofóbica produzidos pela Secretaria de Direitos Humanos. Eles são dados que são até está explícito na, eu estou falando mais especificamente do de 2012 agora, são dados que trazem, inclusive na sua metodologia, a forma com que eles foram coletados, né? Então ele tem um espectro bem limitado de denúncias, como vocês bem apontaram aqui. Ele, na verdade, são dados que nos dão mais uma orientação norte a respeito do que está acontecendo e não realmente, infelizmente, ainda um retrato fiel da realidade. Contudo, é um início, é um processo, né? Então, eu acho que fica aqui o registro, nós vamos encaminhar depois também a comissão, esse último relatório, e fica aqui um registro de que já há disponíveis esses dados nesse relatório de 2012. Não sei se vocês se reportaram o de 2011 ou de 2012, mas já temos esse dos dados de 2012 publicado em 2013. Na página 25 desse relatório, existe uma desagregação por raça e cor, que ainda também acho que vocês podem auxiliar com as críticas de vocês a respeito da melhoria, né, desses dados, mas nós já temos essa produção desse dado específico, na página 25, que diferencia a população LGBT daí como um todo, daí não tem essa desagregação travesti e transexual, e dá um panorama sobre a questão da raça-cor, né, a respeito da população LGBT como um todo. Nós, com certeza, vamos levar isso para a SDH, para a coordenação geral, para que a gente possa incluir em posteriores discussões a respeito da produção desses relatórios. Eu queria também falar um pouco sobre a nossa estrutura da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República em relação à promoção dos direitos LGBT. Nós temos essa preocupação, né, com esse tema, e temos essa coordenação que trabalha incansavelmente, né, nessa área e muito em coordenação com o Conselho Nacional contra a Discriminação LGBT. E, pelas informações que eu tenho, existe pelo menos uma representação de uma entidade ligada à questão afro nesse conselho. Então, eu acho que esse conselho tem se mostrado muito, muito forte, né, com discussões muito ativas e com bastante capilaridade
no segmento. Então, acho que é importante, sim, que vocês venham a esse conselho e que tragam essa pauta para o conselho poder debater isso, dar encaminhamentos, enfim, é um conselho que desde 2011 atua de forma muito, muito forte nesse cenário, né? Então, também fica aqui esse convite. Sobre... Deixa eu ver... Sobre a questão das políticas públicas que não alcançam essa população, nós temos também esse entendimento e queremos trabalhar justamente para avançar nesse tipo de desenho de política pública. Mais uma vez, convido vocês a participarem, principalmente do Conselho. Quando vocês falam dessa dificuldade de acessar a CEPIR ou a SDH, eu compreendo, existem outras pautas, outros movimentos que também têm essa dificuldade por vezes, justamente porque esse caminhar da construção de direitos humanos, essas especificações que vão acontecendo, elas vão demandando do Estado, que é um órgão bem mais difícil, né, de se adequar às realidades, vão demandando que a gente dê respostas, né? Então, assim, acho que no momento que o movimento vier mais para uma discussão, nós vamos ter que acabar, enquanto Estado brasileiro, delimitando as competências, né? Se vocês realmente vão ter uma interlocução maior com a CEPIR ou conosco. Claro que vocês vão ter sempre interlocução com a SDH, também com a CEPIR, acredito que com a SPM também, né? Inclusive, eu quero lembrar que esses dados aqui do relatório da violência homofóbica de 2012 também foram utilizados dados da ouvidoria número 180, né? Da ouvidoria lá da SPM, assim como o Disque 100, que é a ouvidoria de direitos humanos, e também dados sobre o SUS, né? Sobre o Sistema Único de Saúde, que também compuseram fonte para a produção desse relatório. Eu acho que... Nos colocamos à disposição para continuar esse diálogo e eu acho que eu vou passar a palavra para o João. Bem, eu acredito, eu conversei com algumas pessoas da CEPIR, participei das reuniões preparatórias para estar aqui, não sou especialista na área, mas, pelo visto, essas políticas públicas, de fato, ainda estão em construção em relação à população negra trans. Existem iniciativas, mas são iniciativas que ainda estão no seu início, né? E eu acredito que há muito ainda a avançar. Com relação às perguntas que o comissário Felipe Gonzalez fez, se houve um avanço em relação aos dados referentes à violência contra as pessoas LGBT, pelo que eu li dos relatórios, parece que sim. E quanto às dificuldades das pessoas trans para mudar seu nome, existe uma iniciativa em tramitação, né, um projeto de lei sobre identidade de gênero, o qual se encontra sob avaliação da Câmara dos Deputados e que permitiria, permitirá, se aprovado, a população trans a alteração do nome independentemente de laudo médico, né, que é uma demanda muito importante desse segmento da população. As outras, com relação à observação que a comissária Tracy Robinson fez em relação à necessidade de transmitir os princípios internacionais e mesmo o protagonismo do Brasil na área internacional, na área de direitos LGBT para o âmbito nacional e para as leis nacionais, existem alguns outros projetos de leis que são... cuja citação é oportuna. No plano de possíveis alterações legislativas normativas, tem-se como desafio a aprovação do projeto de lei 12.122 de 2006, que criminaliza a discriminação por orientação sexual, estabelecendo penas e medidas restritivas que inibam a violência homofóbica. Esse projeto de lei encontra-se em tramitação no Senado Federal, aguardando a apreciação da Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa. Aguarde-se também a ampliação de portaria do Ministério da Saúde, que é de 2008, que regula a aplicação gratuita do procedimento transexualizador pelo Sistema Único de Saúde, a fim de que as travestis também possam, por meio do SUS, obter tratamento hormonal.
Com relação a outras informações que foram pedidas, acredito que a CEPIR e a Secretaria de Direitos Humanos terão a oportunidade de encaminhar essas respostas à Comissão Interamericana. Obrigado. Novamente, muitas graças tanto a LAR como aos peticionários, assim como a LAR. Delegación del Ilustre Estado de Brasil por su participación. Estaremos atentos a recibir la información complementaria que se sirvan presentar para poder seguir abordando y monitoreando la situación de los derechos de las personas transafrodescendientes en Brasil. Muchas gracias.